Mas tá bom, tá bom. Eu torturei vocês um pouquinho falando sobre time pequeno, falei de Loud, falei até de Red Canids e os jogadores da Red Canids, mas chega de falar de coisa pequena. Coisa pequena aqui já basta a nossa autoestima, beleza? Agora a gente vai falar de time grande. Time que está 1-1, não, que perdeu, mas perdeu de 2-1 contra a PSG. Caiu, mas caiu atirando. A gente vai ouvir a comunicação deles durante o CBLOL. Botaremos uma lupa agora para sabermos quem tava tiltado, quem tava mais feliz, quem tava de pau duro, quem tava broxado, tá? E já deixei o like no vídeo da Penzuda. Okay, Tristan, I'm gonna have a bit of tempo, okay? Tem, but be great, Cuidado, Kaká, estão movendo em você. Take care for you. Tristan, mas cadê tempo, a introzinha? Fog to top, maybe, Wiser. Tem uma dive, top? They go top, guys, they go top. Skyner top too? No, I don't think Tristan is top. Going, Wiser. Tristan is going, for sure. He can be, actually, but he's far. We can look for dive bot, maybe. Skyner é boot? Tristan é boot? No ult, Wiser, no ult, no ult. Kaká, vou puxar, posso descer. I can go bot too, guys. Ok, você não pode gerar top nunca, né? Não dá. Muito longe. Não dá pra ganhar. I'm going bot. Nice, Wiser. Nice, Wiser. Good job, Wiser. Don't flash Rumble. I have pink. They are doing ok. We gonna fight? Carioca puxando o Use my advantage. Use my advantage. Can you guys ward here? Ward, ward. Look this way. Quem outro? I TP, guys. Look for fight, look for fight. Skyner, no flash. Go Skyner, go Skyner, go Skyner, Skyner, Skyner. Tristana, guys. Tristana, flash. I give you a hit. Kill Skyner. Skyner, guys. Get a mini header now. Nice, guys. Nice, I go mid. Off top. Eu não sei como a Riot pode melhorar isso, tá? Mas fica de feedbackzinho. Eu odeio que a webcam dois jogadores acaba tampando o minimapa e tudo aqui, tá ligado? Porque quando eu tô ouvindo comunicação, por exemplo, o Wiser, ele comentou sobre jogar com a vantagem de TP dele, né? Eu olhei para o mapa instantaneamente, mas o mapa estava tampado. Mas é um problema que eu não sei como resolver. Só deixo aí a pica com todos vocês, Riot Games. Vou dar B, tá? Vou dar B. Na real, você vai bot? Como é que é? Não, pode dar B, pode dar B. Pode. Go to mid wave. I think this mid prior use for bot, too, né? Guys. Yeah, I wanna get the bot to prior. Guys, look my position. Can we keep doing? Keep doing. They TP here. They gonna go this Skyner, guys. I wanna go Skyner. Look, Cody. Okay, I'm looking. Lembrando que look, esse foi o primeiro round, jogo, be careful tá? Around now, guys. Okay, Skyner low, guys. Slow, slow. Hit a Drake, hit a Drake. I also T. Drag gonna flash, okay? They're gonna flash, guys. Okay, they live. They just live. Do, just do, just they give, guys, they give. Look at mid, too. Mid. Can you guys look here? Wiser, go bot, Wiser, go bot, go bot, Wiser. No, no, okay. Wiser, go bot. They will try to steal, guys. If he steal, we can go Nash, guys. I auto shorten here. Keep going. I stop here, I stop here. Back, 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 back. We can go bottom, we can go bottom. We can go bottom, we can go bottom. You can back too, Wiser. Guys, help me up, help me up. I can, you guys wanna turn here or not? No, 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 you don't need fight here, you don't need fight here. Let me stack, yeah, let me stack. Rumble no ult. Tristana, no flash, okay, guys? Look at me here, guys. Look at me here. I can watch here. Rumble no flash. Rumble no, John, yeah? Guys, keep doing that, keep doing you that. You have E? I have E. One second. I'm getting midway. Chunk them. No, John, Rumble, okay? 10 seconds my kill. Jin. Morreu? Can we fight here? I'm there behind. I'm looking. Can fight. Tristana, okay. Tristana has jump. Watch Wiser, guys. I'm watch Wiser. Wiser. Tristan ult, I can keep no you guys. No flash, no flash, Rumble no flash you guys. We can look. I keep you. I can get that, I can get. I OT, I get he's Rumble. He's dead. I get nice. Rumble. Go Nash guys. Guys, we play for just mid top now and play for bottom, okay? I'll get this and let's look. Guys, I'll get top turret and flank, okay? Ta, I'm looking Skyner too. I'm looking too. I'm there behind. I'm looking Skyner guys. Keep fight. He no E. Just kill Skyner. Kill Skyner. We can go Nash guys. Back to Nash now. Find Rell. Okay. Rell have flash, guys. I don't have flash. Finish first, Kaká. I have no smite, Wiser. I have no smite, Wiser. Be careful. I also OT, okay? Slow. They don't have smite too. They're gonna. Kill Skyner. We can go Nash, guys. Back to Nash now. Find Rell. Okay. Rell have flash, guys. I don't have flash. Finish first, Kaká. I have no smite, Wiser. Wiser, I have no. Eu acho que. A PEN acabou trolando. Porque. Não é possível que o Carioca não tenha avisado antes que ele não tinha smite antes de começar o Baron. Tipo, a PEN fez um corte aqui dessa play e já foi para o Baron. Eu tenho certeza que o Carioca avisou. Não tem nenhum mundo, nenhuma hipótese que ele não tenha avisado que tava sem o Baron. Eu fiquei meio baqueado com o fato dele não estar avisando constantemente enquanto eles estão fazendo. Me incomodou um pouco, mas ele com certeza avisou antes. Não faz sentido.
Ele avisou, guys. Ele avisou. Não, ele avisou. Não tentem me convencer do contrário. Não vou cair nisso, tá? Laudetes, Redzetes e sei lá mais o quê. Não vai acontecer. Ele avisou, a PEN cortou. Isso aqui é o social media só garfando o nosso carioca. Find rail, have flash, guys, I don't have flash. Finish first, Kaká. I have no smite, Weiser. Take care, fam. Aí eu sou o T, ok? Slow. They don't have smite too. They're gonna try to finish, guys. Wait. Joga slow, Jin. Guys, I'm gonna reset TP. Just delay. O carioca tá muito puto. Joga slow, Jin. Weiser, não tem smite. E ele tá todo melado, saindo do bar. Aqui ele tá tipo, mano... O Baiano, Minerva, todo mundo já tá criando narrativa. Eu vou ser fudido, eu vou abrir o Twitter e vai estar todo mundo enchendo o saco. O Blue Sky, que é verdade, porque não temos Twitter, né? Meu Deus. Just delay. Guys, if I TP behind, I can kill all. I'm looking. I'll flash kill on short, né? Guys, I TP behind. I think guys can win after, ok? I get. Look, MF. Lumber. MF, no flash, Weiser. MF. I get bottom. Ok. You got me, I can kill all, Jax. Nice, guys. Boa! Vem comigo, gato! Vamos, pô! Let's get up! Nice! I'll go home, guys. See, Michael, Titan. Nice, Korea! I love you so much! Can we start now? You can hit you. And you make position, guys. Kuri, bicho coiteiro, né? We can fake one more. Look. 10 seconds, my ult, guys. Guys, can we fight? I'm there behind. I'm looking around. Guys, ZMF, no flash, ok? I'm gonna start on Skarner just. I lie. Guys, I'm gonna die. Guys, I go Rumble. Look, Rumble. Rumble's dead, guys. GG bot, no. You can't GG, guys. You can't GG. Let's go. GG, guys. Nice, guys. Let's fucking go, nice, guys. Vamos, cara. Nice, Kuri. Good job. I'll full clear again, guys. This kind of was bot side before. They are controlling. You guys think they are doing Drake? Oh, I don't think they didn't hit together. Ascana can do it alone, né? Yeah, I'll go bot pressure. Ascana top. Ascana top. Você pode puxar a próxima, esse Drake. It's kinda gonna be topside, Wise, so you should look for take care, ok? Ok. Guys, Tabi is really good time to swap. I'm taking wave and that is Midinar. Well, after next wave, I go swap then. You think he can be our red, Kaká? I'm going. Eu tô achando todos eles bem calminhos, não? Eles não estão ansiosos, né? Eles não sentiram o stage, tá? I'm going. Nine is mini, maybe you can win, Wiser. Yeah, I think so, nine is mini. I'm a bit far. Oscar! It's gonna keep on chicken, Jin, too. Take care. Oscar, tá. It's gonna keep on chicken. He can be our red, Kaká. My bad. Well, after the next wave, I go swap then. You think he can be our red, Kaká? I'm going. It's gonna keep on chicken, Jin, too. Take care. Isso foi erro do Weiser mesmo. Porque eles sabiam que o Weiser poderia estar na parte, no red ou na galinha, tá ligado? Eu entendo que todos vocês ficaram tipo, nossa, mas o Carioca disse que ele estaria no red ou na galinha. Por que diabos é culpa do Weiser se o Carioca passou call errada? Então, o que vocês precisam entender? Como jogadores profissionais, eles precisam usar a informação da melhor forma possível. Assim, a possibilidade do Skarner estar no red. Mas o que você precisa trabalhar é com a informação de que o Skarner está na parte de cima do mapa. Não tem como o Carioca ser o Mr. M e falar exatamente onde ele está, porque daí ele estaria usando mapa hack. Mas você trabalha com a informação de que ele está na parte de cima. Mas onde entra o erro aqui? Não tinha por que ele limpar isso daqui. Não tinha por que ele limpar a Pink nem um pouquinho. Entendeu? Mas galinha ou red é bot side, dog. Não, dog. Ele tá falando da galinha aliada. A PEN está red side. O Carioca está comentando sobre a possibilidade do Skarner estar na galinha e no red do aliado. Deles mesmo, entendeu? A galinha em red duplo side fica na parte de baixo. Da parte de cima, não. Então, assim, foi... um erro em conjunto, sabe, aqui. Eu acho que o melhor a ser dito aqui, o veredito é que foi um erro em conjunto. Porque um Rumble, um campeão mago, dá 4 auto-ataques aqui, sacanagem. Mas achei um pouquinho o Weiser mais criminoso. Oscar, top. I'm moving to look. I'm going.
Night is mini, maybe you can win, Wiser. Yeah, I think so, Night is mini. I'm a bit far, Wiser. Dino no flash, Kaka, can you finish? You're fine, né? Yeah, yeah. I'm fighting. It's kind of low flash, Kaka. Oh, I die? You die? Okay. I die to Venom. Ah, I miss. Ah, if I play normal, I win. Guys, when I go... Quando eu falei na transmissão do Ilha que o Carioca matava os dois, eu fui xingado. Mas o lado bom de ter o tempo é que ele luta ao meu favor. O Carioca literalmente disse que se ele jogasse melhor, ele mataria. E de fato, ele mataria. Era literalmente ele dar flash Q, bater com Q, dava R e ele dava double kill. O mais fácil da carreira dele, inclusive. No flash, Kaká. Oh, I die? You die? Okay. I die to Venom. Ah, I miss. Ah, if I play normal, I win. Guys, when I go, look for fight, be confident. Moving, guys, moving. Kaká, it's kind of still no flash, né? Still no flash. Run no flash, sure. Moving, okay, Kaká. It's okay, I have a really good item. I'm gonna guys. Hit now, okay? Uh-huh. We can kill Skyner, you know? Uh-huh. Akali too far, guys, Akali too far. I'm gonna hit, guys. He's mega now, okay? They're gonna fight, it looks bad. They're gonna TP on top, guys. Okay. Calma, Kaká. Agora pode estar. They get me. I can ult still. I ult Jin. Akali's going, guys. Akali's going now. They TP behind, they TP behind, guys. It's mini now. Jin have flash. Guys, no flash now, guys. No flash now. Jin go now, Jin. I hit. Hit now. Akali come, guys. Jin no flash, guys. Tô indo. Não volta, viado. Play together. You guys can back too. Let's get back now. Bebe. Akali have flash. Mudinho, bebe. A gente nem tá tendo chance de nela, então. O não tá guardando nada pro cara também, tá ligado? Ele tá engajando. Não, entra o Junker, guys. É, concordo. Fight back. Cuidado. Have ult, né? Ai, dá. We can look this guy no flash? Yeah, let's look his ult. Tá jogando his ult, tá? Ok. I'm going. It's kinda first. I still have ult, Jin. I'll save ult. Tô tirando, Kaká. Tirando a Kali. Look, kinda first, guys. I think we should back. Aqui a gente tinha guivado já o jogo, tá muito difícil também. Ninguém morreu, mano. Deve acontecer. Pô, eles não estão jogando tão bem, véio. Sério. Mas por conta do champion, eu acho, mano. This kind is huge. Olha, cheiro. Me dá um motivo pra não achar que não tinha cocô no teu cigarro. Fala. Eu quero que o cheiro fale. Fale em inglês pra eu entender. Olha. É. O Titã acertou. É por causa dos campeões que eles estão jogando bem. Não só por causa do deles, também por causa do nosso. Hoje, inclusive, eu acordei o Jinkedo. Aí eu abri o Instagram e o Jinkedo ele tinha postado algum story. Ele falando, acho que sobre o Mundial. Aí eu pensei, né? Deixa eu aproveitar aqui e mandei mensagem. Jinkedo, vamos manter o básico, pelo amor de Deus. Tá? Pega aquilo que você sabe, que tu é confortável, a gente confia em você e come o cu de geral, tá? Sarra pica na cara deles. Falei isso, mandei isso para o Jinkedo. E eu quero isso, eu quero o básico, eu quero o que ele quer. O que ele é bom, o que ele é confortável, tá? Não é essa palhaçada de Syndra que o cheiro deu não. É óbvio que era pelos personagens, é óbvio. Essa porra. Que saia um mid. O Shijian pegou. Que o Jin quer saber outra coisa, meu filho. Não é o Gravitar, não. Jin die, guys. Frontline, guys. Look real. I die too, guys. Real. Akali ult. I hit. Akali has one, is okay? Has one, Akali on HP. Akali really looks down. E ele respondeu? Não. Tentei matar. Good try. Ela tá com 60 de gold, tá ligado? Você porque ele tá ela. Ocupado, tá? Acho que mais tarde ele me responde. Oi? Ia ser GG aí, né? Tu pega ela, não dá GG. Ok, you guys can go now. Mas visualizou... We kill bot, guys. Eu não vi, né? É mais humilhante ver. I'll keep chasing here, ok, guys? I can get Leona flash, guys. I need to go home, Kuri. I don't go, ok? Look here. Camp here, Kuri. Watch me, Kuri. I'm going. I have full conquer stack, ok? Cuidado, Kaká. You have combo, Kuri. Back on time. Miss. Ah, you come back? I really don't want to come. Just flash, ok? Tipo, ele tava longe, viu? Yeah. Because you say Leona only make flash and... I didn't know Kong is there, you know? I'm going topside. O Kong gonna be butt scuttle.
O Titã avisou, mas talvez vocês me reitem agora. Talvez eu esteja passando pano pro Carioca novamente. Mas eu queria que o Titã desse um pouquinho mais de urgência na fala dele. Pode ser? Tipo, ele disse, eu não posso ir, Carioca. Algo assim. Que tal um... Carioca, eu não posso ir, hein? Que tal? Tá valendo o jogo do Mundial, um 2x1 na PSG. Vamos? Vamos ablando mais um pouquinho. Vamos ablando mais um pouquinho. Carioca, vamos voltando, caralho. Mas o Carioca também ter dado chase foi o fim da picada, né? Concordo também. Tá bom. Então não, era só pra saber mesmo, era só pra fazer um teste. My bad. MB. They know my passing, so maybe she's gonna respect me now. Aqui eu fui over no pano. Kaká, if Wukong try dive, kill Wukong. Deixa o Carioca sofrer um pouquinho. I'm gonna bait. No flash, ok? I'm gonna go now. Wukong. I get Wukong. This is Kong, guys. Keep going. No flash, guys. No flash. He can't back, Kaká. Okay. Get Kaká. Okay. Nice. Good job. Guys, I'm good Mega Nair. What about to engage Hong Kong? No. Get the vision first, we push and then we go. Eu quero dar match top, tá? To the match top. You guys can look for fight since now. After we push this mid, we can hit Kaká. Okay. When they can engage to Leona just, I have a Mega Nair Vayne, but no core. I think they're not. Leona, come, guys. Look here. Uh-huh. I'm looking Leona. Oh, let's go Leona now. No flash. Oh, keep fight, guys. Vem no core. Okay, guys. Aí você die. Leona. Look, this Wukong, guys. Wukong, two. Have flash. He die. Wukong die. Slow eyes. Back. Careful, Akali. Back, guys. 3 seconds, my stun. Dá pra olhar. Guys are fine. Try to back, guys. Vai voltando, Jim. Flash pra fora, Jim. A Pain mutou, eu peguei no pulo do gato. A Pain mutou, tá? Mas talvez tenha sido correto, porque quando o Weiser morre, ele fala alguma coisa e o Carioca também fala. A Pain mutou, peguei no pulo do gato. Olha ali, ó, peguei no pulo do gato. Olha, tá. Guys are fine. Troito back. Vai voltando, Jim. Olha a boquinha deles ali, ó. Alô, Weiser, agora Carioca. They're gonna fight, okay? Look for engage when Drake is low. TP behind, guys. Finish Drake, guys. Baby, I'm dead. Kite back. Olha a Kali em mim, cara. Tô olhando. Chuta ela. Guys, try to back, guys. I don't think it's good, really. Just pay. We already lose. Tem flash? Ela tem. We back, they go bottom, okay? Let's reset fast. I have a TP in 30 seconds. Maybe we can make something. Let's get portal. I hit her. I'm going to. Just kill her, she'll try to drop, okay? Tu erra também, pô. Nice, Titan. I have Mega Nair, guys. Look for fight. Wukong. Vayne no flash, guys. Vayne on mid, Jin. Wukong. Aí, gata, Jin. Look, kill Kong, guys. Here, please. Guys, Wukong. We can't go, guys. Kill Kong, please. 1 HP. Jin no flash. How he don't die, guys. Ai, meu Deus. Pior que o Titã pediu ajuda do Jinquedo, mas eu acho que o Jinquedo não trabalhou bem com a informação, porque repara... Vayne on mid, Jin. Quando o Titã fala isso, o Jinquedo fica, mano, sendo segurança dele. Olha isso. Wukong. Qual que foi o erro dele? Esse passinho pra baixo, tá vendo? O Titã foi pra parte de cima e ele precisava continuar jogando pra parte de cima. Afinal... é pelo dragão que eles precisam lutar. Então, se o Jinquedo, por exemplo, joga esse WQ aqui no Jundia, ia ser outra história. Ia ser bem outra história. Porque a Leona, ela ignora todo mundo e entra aqui. Caso vocês reparem, a parte aqui tá muito separada e splitada. E por incrível que pareça, eu acho que isso até tá bom para a gente. A Vayne está zoneada, o Jundia está solo dentro do pit, contra o Kuri de Alistar e o Carioca de Lee Sin. Ambos estão com pouca vida, mas Carioca metade e Kuri com 30%. O Nar está parando o Jin, está já aos 31 minutos de partida. O Jin aqui faz mais do que o Nar. Faz mais não, porque é um AD Carry. O Jin faz mais do que o Nar. Mas é foda falar isso, porque o Nar tem a ultimate dele, ele pode ser game change, enfim. Mas eu não acho ruim o Weiser ele tirar o Jin aqui.
O problema tá no Jinquedo ser zoneado pela Vayne sem motivo algum, porque ele poderia simplesmente só andar com o Titã aqui, ó, tá vendo? Eu vou passar em câmera lenta e mutar para vocês verem. Olha isso, olha o Jinquedo. O Titã também poderia dar esse W dele aqui, ó, dentro do pit do drag. Se a Vayne fica dando chase no Jinquedo, o Jinquedo ele tinha flash. Ele poderia, por exemplo, dar o WQ dele aqui, guardava outro Q pra um QE para a Vayne, se fosse o caso, saca? Mas olha como que fica. O Jund ele ficar vivo aqui foi realmente uma piada, não existe, entendeu? Foi porque o Titã andou pra cima também, porque ele poderia vir aqui só dar um petelequinho, e o Jinquedo andou para baixo, enquanto o Wise tava tirando o Barry aqui e o Jin, o que tava ok para mim, entendeu? Foda. We can't go, guys. Vamos ter comunicação agora. Kill Kong, guys. Kill Kong, Kong guys. Here, please. Guys, o Kong. We can't go, guys. There. Kill Kong, please. 1 HP. Dino flash. How he don't die, guys. I'm here, Wiser. You have something? No, I die. Lembrando que isso estava 5 vs 4, tá? Pô, eu não consegui ir no Kong, não, mano. Close, guys. É duro. Não é nada fácil. Botar um ovo não é tão fácil quanto parece, já dizia Nívia. É duro, mas... né? NT. Eu acho que o ponto importante é... o ponto importante é focarmos na Vikings agora, na Vikings. E paralelo a isso, a gente estompar, cagar na cabeça do LLA. Vikings pode esperar, o Jinquedo vai te estompar, tá? E amanhã não é jogo do Brasil. Amanhã é jogo... é jogo dos vencedores, é jogo dos picas. É jogo da PSG contra Mad Lions e... mas qual, gente? Deixa eu confirmar aqui. Amanhã é só jogão. Amanhã é jogão mesmo, tá? Parafraseando aquele personagemzinho baixinho, miudinho, com aquele cabelinhozinho de cumbuca, amanhã é jogão. Inclusive, eu não estarei na live amanhã, guys, na transmissão, tá? Vai ser outras lendas. Amanhã vai ser Mad Lions contra PSG às 9h30. Isso daqui é a série de maior alto nível. E logo em seguida vai ser Marines contra Rainbow Seven. Marines contra Rainbow Seven.